Boa tarde. Olá, campuseiros. My name is Salvador Bayari. Unfortunately, the person who had to come to introduce me is not here, so I have to introduce myself. I'm a physicist, computer software developer, entrepreneur. I also study philosophy. I write science fiction books. So as you can see, I'm a very weird person. And I'm going to talk today about another strange person whose name is Philip K. Dick. He was born 90 years ago, so we celebrate his 90th anniversary today. But unfortunately, he died when he was only 53 years old in 1982. And he died just a few months before one of his books was released in a movie, maybe you've heard about, called Blade Runner. So until Blade Runner, he was not that famous. After that, he became very famous. Not only Blade Runner, there are a lot of movies based on his books, novels and short stories. So maybe you've seen Minority Report, you've seen Scanner Darkly, maybe. So there are all these Hollywood movie adaptations. Of course, they change a bit the story, but you can feel some of his ideas there. He had this idea that our reality is not real. We'll talk about that later. He mentions fake memories, alternative realities, artificial beings. Even today, we continue having a very strong influence in our culture from Philip K. Dick. You maybe have seen Amazon's show called The Mine in the High Castle, based on one of his novels from 1962, where there is an alternate reality in which the Germans and the Japanese won the Second World War. But most interesting, within that alternate reality, they find a book that describes another alternate reality, which is like our own. So in the end, you don't know which one is real. That's the key concept of many of Dick's stories. You can also watch now a very interesting series of episodes called Philip K. Dick Electric Dreams, based on short stories from the 50s and the 60s. But his influence is not only in these direct adaptations of his stories. There are many other movies, many other books, writers who have been influenced by this idea that what we see as real might not be real. Of course, you know The Matrix, you know Christopher Nolan's Inception, where people get inside a dream and a dream inside the dream. So these are not literal adaptations of Dick's work, but they are actually very much based on his ideas. So when I say that Philip K. Dick is a visionary, what do I mean? What do we call him a visionary? And what can we learn from his visions? So if you look at the dictionary, you can see two different meanings. A visionary can be a person that has original ideas about the future. Many of you are going to work or are working with technology, and you try to predict the future and you try to be original. What happened with Dick when he started writing in the 50s, science fiction was about space and alien invasions, but he changed the subject. He said, we can think about other problems. What happens if we have a technology to change our memory, to change our identity? So he posed different questions. He expanded the field of science fiction. And as we have seen, he had a very interesting idea what that future might be.
But that's not the only way in which Philip K. Dick is a visionary. A visionary can be also somebody who has actual visions, different state of consciousness. He can have a dream. He can have some kind of supernatural apparition that tells him something that he doesn't know. So actually, Philip K. Dick was also a visionary in this other sense. He had visions. And sometimes that was very difficult for him to understand and to interpret. And you can see the fight that he had with those visions in the stories. But it's a very important part of who he was and why he had these questions. For instance, one simple vision that he had one day, he was sleeping with his wife and he wake up in the middle of the night and just like we would all do, tries to go to the bathroom and he tries to switch on the light in the bathroom. But the light cord for the light was not, there. So he was shocked because something seemed to have changed in his reality. After that, his wife explains to him that they never had a light cord in the bathroom. It was always a switch. So this creates a lot of dissonance for him. What is happening here? Because I cannot be wrong. I have this memory of a light cord, okay? By the way, this same scene can be seen in the movie Mr. Nobody. They use this idea of the light switch in the bathroom. Another vision that he had, sometimes some elements in reality will change or move or appear somebody somewhere else. In one of his books, Time Out of Joint, he describes these visions. And he says that they are a symptom, they are a window into an alternate reality that is hidden from us. Of course, he lived in a time in the United States in the 50s where there was a lot of paranoia. So, I mean, people really thought very crazy things. They were so scared of communism and the Soviet Union that they would come up with the weirdest ideas of infiltrators and saboteurs. And there was, witch hunting in Hollywood because they didn't know who might be working for the Soviets. Actually, in some cases, there were common citizens like the Rosenbergs who were spies for the Soviets. So people were really scared. There is this book called The Manchurian Candidate, and there is a movie also where the Soviets brainwash a politician and they make him actually work for them. So there was this idea that Dick has about a fake reality are not that strange if we see them in this context of paranoia. But he had very definite ideas about how our reality could be changed or we could live in a different world that we seem to be living. For instance, one of his famous books is Ubik. In Ubik, this is a kind of a spoiler, but okay, we have to interpret the book. The characters are actually dead, but they don't know. So they live in a reality where things are decaying, things are being broken, and this is a symptom that they are dying. Of course, you know about the movie The Sixth Sense, where the main character is dead all the time. So it's a similar thing. That's one idea. We might be dead. We might be dreaming. Some other of his stories, they live in the consciousness of somebody else. So they see the reality through the eyes of somebody else. For instance, in Eye in the Sky, it's a group of people
and they go from one consciousness to another. So for instance, if one of the person is a paranoid, they see their world through the eyes of this paranoid person, and they try to fight him using his own paranoia. Sorry. But he also anticipated the idea of virtual reality as we know it. In A Maze of Death, this is the crew of a spaceship, and they are using virtual reality to escape their reality. But it turns out the virtual reality is even worse than the real reality. But he investigated different ways in which what we perceive might be fake, might be false. One of his most difficult visions was of a huge eye in the sky, and there was a big, like, God figure in the sky controlling us. He used this idea for one of his books, The Three Stigmata of Palmer Eldritch. He was so scared after writing this book that he never read it after writing it, because he actually had this vision, the vision of a, in this case, is a millionaire, technology mogul. He's so powerful that he develops a drug in which we can go all into a shared hallucination created by the drug, and he controls this hallucination. So he controls our reality. It's a very scary idea. These visions became even more powerful in the last decade of his life, in the 70s. He had a kind of religious experience. There is a very nice cartoon explaining everything that happened. So he suddenly got hit by a pink ray of light that hit in his brain and transmitted a lot of information to him. Among this information, there was the data that his son had an illness, a genetic illness. And according to his account of the story, it was true. They found that his son had this illness. In this picture that you see with the pink light, I created this for my screenplay about Philip K. Dick's life. And he tries to represent these visions that he had in the 70s, where he actually would see the ancient Rome, the Roman buildings appear in California where he lived. And sometimes he would see himself in the time of the early Christians fighting the Romans. So he had this idea that during history, there has been a good and a bad side, an empire that never ended. And from time to time, the timeline crosses itself, and we can see through reality this eternal fight between good and evil. In his time, he thought Richard Nixon was the embodiment of this evil empire. He explains all this in a book called Valleys, and it's very interesting because he does something I've never seen any other writer do. He himself is a character in the book, but he plays two different characters. There is the reasonable, sane side of Philip K. Dick, which is named Philip K. Dick. And then there is the paranoid, hallucinatory version of Dick also in the story. He tried those late years of his life to explain these visions. What is causing me this? Sometimes he would say it's an alien beaming information to me. Sometimes he said, oh, this must be some kind of supernatural god being that is trying to reincarnate again in reality and is using me as a vehicle to provide information to people. But he was at the same time very rational. He realized that
every of these theories that he would make up could not be true, or he could not demonstrate they were true. So after he died, he left many, many pages, thousands of pages written with different theories about his visions. This is called the exegesis of Philip K. Dick. So why these visions? Do we know why? Was he mad? Was he mystic that had real supernatural apparitions? So there are all kinds of theories. Some people say he took too many drugs. Some people say he was psychotic and he heard voices. We don't know. He actually didn't take hallucinatory drugs. He didn't like LSD. It was very bad for him. He had bad experiences. But he took a lot of amphetamines because he worked writing a lot at night. And since he was little, his mother would feed him medicines that were actually amphetamines. So he got used to having this kind of drugs. And that might have affected his vision or his sense of reality. But it doesn't really matter. Some other people say, oh, he had a kind of epilepsy in the temporal lobe of the brain. And this epilepsy can cause this kind of visions. We probably will never know. But maybe in a different time, in ancient times, he might have been considered a prophet, like the prophets you find in the Bible or other religions, because he had this vision of a different world, and he tried to communicate this vision through his books. What is more interesting for us is there's also the idea that Philip K. Dick was really a prophet in the sense that he predicted or he anticipated the future that we live today. So you can see, for instance, in this article, it's just a few days ago, it was published a few days ago, and they discuss, you know, about dystopias, right? Dystopias are stories that paint the picture of a very bad world that might look like our world, and it's a way to criticize current aspects of our society. So people often wonder if what we live today is similar to George Orwell, 1984, or Aldous Huxley's Brave New World. But actually, many people say it's more similar to the way Philip K. Dick saw the future. Why? We will discuss about it, but basically what we see is our ideas about reality and identity are manipulated and are being confused. So let's go to the two most important questions that Philip K. Dick posed himself and is still posing to us. The first one is, what is real? This, of course, is a very philosophical, metaphysical question, but for him, because of his visions, was a very personal question. I like to explain that virtual reality, in a wide sense, is not only that you wear some helmets and you get immersed in this simulation. All our culture can be seen as a virtual reality device. Why? Because we built from the beginning ways to transmit information that is not in our genes, is not in our brains. It has to be transmitted from one individual to another, from one generation to another. And to do this, we create fake realities, a story, a myth, a god. These are fake realities that we invent to explain something and are transmitted from one generation to another. In the modern times, we have very sophisticated ways to create fake worlds. We have literature, we have opera, we have the movies, and it gets more and more real. It looks more and more real. And we get to the current time where we can simulate a lot
of what our senses feel in the real world. So it's getting to the point maybe where we cannot distinguish real reality and virtual reality, or we might get to that point. Some examples that we can think of right now, how the distinction between virtual and real is getting blurred. One is, for instance, virtual money, which we just had a talk about cryptocurrencies. This is a little bit different. It means there is money that is used in a virtual world, for instance, in an online game, but this money, which is virtual, is also connected to reality because people have to use real money to buy it. And if they make a lot of money in the game, then they can get real money. So both worlds are connected. You probably have seen also these videos where they have somebody talking and there is a real person, George Bush here or Barack Obama, who talk and say the same things that this guy is saying. They are synchronizing the movements in the video, so it looks like George Bush is saying something. This is very cool technology, but of course, it makes us wonder, from now on, we have to wonder if everything that we see in a video is real or not. We have seen virtual actors. We have seen the last example is interesting because they simulate hallucinations. They are either using a normal video recording and simulate how people who are psychotic or who take hallucination drugs, they would see this image. So they can even create this hallucinatory experience. We have today a new battleground in the virtual and real worlds. One phenomenon that we can see very clearly is we have more and more information. We have access to so much information nobody in the entire history of the world had that much information. Nunca antes a gente teve tanta informação como a gente tem na internet em outras mídias. Então a gente precisa fazer o quê? A gente precisa filtrar essas informações. Não dá para absorver todas as informações produzidas na web ou em todos os outros as outras mídias. A gente utiliza algoritmos para filtrar essas informações para que a gente possa ver o que é realmente interessante para a gente. But this might be a problem. Mas isso pode ser um problema, né? E se os algoritmos estão usando o viés de outra pessoa? Ou seja, eles podem nos mostrar coisas específicas. Eles podem interpretar quais são os nossos interesses e reforçar isso. Então, esse filtro nos faz questionar. Será que a gente está enxergando tudo o que existe? Ou será que a gente só está vendo uma visão estreita e parcial da realidade? É claro que esses filtros que a gente tem nas mídias sociais podem estar cheios de notícias falsas, famoso fake news. Então, isso se tornou um novo campo de batalha. Tem gente que trabalha e se dedica para criar notícias artificiais, notícias falsas. Mas o problema não é só que outra pessoa pode controlar esse filtro. O problema também está com a gente. A gente criou esse filtro com as nossas preferências. Então, quando a gente começa a assistir coisas e fazer pesquisas na internet, o algoritmo filtra outras coisas e exclui elas das nossas buscas, porque ele vê que a gente está interessado num certo tipo de coisa. Então, a gente está reduzindo e estreitando a nossa perspectiva, simplesmente pelo que a gente busca. É aquela questão do ovo e da galinha, né? Quem que veio primeiro? Então, outra questão com a mídia social é a seguinte: nós somos muito sensíveis quando alguma pessoa diz algo que a gente não concorda, é ou não é? E muitas vezes a gente filtra o canal dessa pessoa, a gente exclui a opinião dessa pessoa, a gente fala, isso não faz sentido, isso não tem nada a ver, eu não tenho interesse nessa opinião, esse cara é louco. E quando a gente faz isso,
A gente também cria uma certa realidade virtual ao nosso redor. A gente cria uma bolha social, onde a gente só ouve e lê coisas que a gente concorda. Então, outra forma que nós estamos criando essas diferenças é através das mídias sociais. Em muitos casos, as realidades virtuais são muito extremas. Tem gente que realmente acredita até hoje que a Terra é plana. Essas pessoas têm comunidades, elas têm os seus próprios sites e elas reforçam as crenças umas das outras. Então, isso é um perigo. A tecnologia nos dá uma forma de poder nos fechar nessa bolha, nessa realidade virtual pessoal. Outra grande questão que o Philip K. Dick sempre tratou no seu trabalho é o que é humano, o que significa ser humano. Isso começou porque ele visitou a Disneylândia com a família dele lá nos anos 60. E eles tinham essa exposição, onde eles mostravam uma versão animatrônica do presidente Lincoln, um robô do Abraham Lincoln, né? E ao mesmo tempo, o Philip K. Dick estava fazendo uma pesquisa sobre nazistas para poder escrever o Mine in the High Castle. E ele percebeu que, por um lado, esse androide tinha uma aparência muito humana. Mas, por outro lado, alguns seres humanos, como os nazistas, funcionavam e operavam como robôs, né? Eles se comportavam como robôs durante a guerra. Então ele passou a questionar qual é a diferença, né? Onde começa o androide e termina o ser humano e vice-versa. E é claro que isso se tornou o tópico de muitos dos seus livros. Ele escreveu bastante a respeito disso. O mais famoso é Do Androids Dream of Electric Sheep, que foi um dos livros que foi adaptado no filme Blade Runner, né? Então ele está dando uma resposta para a gente aqui. Então, só lembrando que o Blade Runner foi baseado no Android Sonho com Ovelhas Elétricas. Então, com essa máquina no livro, no filme, eles testam se as pessoas são androides ou não. Esse teste que eles realizam é um teste de empatia. Ele apresenta umas situações para as pessoas para observar a reação emocional dela. Então, a resposta do Dick foi essa. Nós somos os seres humanos porque nós temos empatia. E nós vemos a mesma coisa, o mesmo tópico na nova adaptação do filme Blade Runner, que foi lançado recentemente. Esse personagem, o Kay e a Joy, que o Kay é uma pessoa e a Joy é um ser de inteligência artificial, os dois se tornam seres humanos, no sentido que os dois aprendem a ter sentimentos e se sacrificar para outras pessoas. Então, o que o Dick está dizendo? Ele diz que a diferença entre seres humanos e aqueles que não são humanos não se trata do fato da gente ser de carne e osso. Não é por nós sermos máquinas ou não. A diferença e a característica que define o ser humano é a capacidade de sentir empatia, quando você pode ter sentimentos por outras pessoas. Aqui a gente tem um episódio no Electric Dreams, do Philip K. Dick, que lida com o mesmo tópico. Esse cara aqui é um ser humano, ele é um general, mas ele é um homem horrível, né? Ele é um cara muito abusivo com a esposa dele. Então ele vai para outro planeta e o avião dele é... O cérebro dele é capturado por um alienígena. Nesse sentido, o cérebro dele se torna um alienígena, mas ele se comporta como ser humano. Dessa forma, ele começa a tratar a esposa muito bem e a esposa dele se apaixona novamente por ele. Então, qual é a mensagem do Philip K. Dick? Ele está dizendo que a empatia é muito importante. Então, de fato, nós vemos muitas adaptações onde nós vemos robôs e, ao mesmo tempo, como eu disse, ele dizia que os seres humanos podem ser como robôs. Então, a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente faz com a nossa realidade, pessoal. Porque a gente pode mudar ou definir nossas realidades como os nazistas fizeram. Naquela época, eles criaram uma realidade onde os seres humanos acabam se tornando falsos seres humanos. Esses seres humanos passavam a se comportar como robôs.
Então, as duas questões estão interrelacionadas. Como nós definimos e criamos as nossas realidades? Isso tem a ver com a questão da nossa identidade como seres humanos. Tem essa cena, né? Nesse filme que eu adoro. E ele tem que decidir... É o Vingador do Futuro, né? Eu adoro esse filme. Ele tem que decidir se ele vai sair da alucinação ou não. Tem um livro muito interessante que se chama Scanner Darkly, também, que também se tornou um filme, que trata de um policial. Esse policial trabalha investigando narcotraficantes. Mas ele mudou a identidade dele tão bem que, no final das contas, ele nem sabe se ele é um traficante, se ele é policial, porque ele se identifica tanto com aquela realidade que ele esquece. Ele nem sabe mais se ele é um policial ou se ele é um traficante. Então, muito interessante. Então, agora eu vou entrar numa questão pessoal do Dick, né? A gente viu como é que é a visão dele, como que era a preocupação dele em relação a esses tópicos, mas a gente também pode falar que isso é uma questão política, né? Essa questão da realidade e da identidade. Hoje em dia tem muita ansiedade no mundo. A gente tem uma vida de muita qualidade comparada com os tempos antigos. A gente não tem tanta pobreza, a gente não tem mais tantas mortes, a gente tem uma expectativa de vida maior, mas a ansiedade é muito grande, em parte por conta dessa desigualdade econômica que a gente tem. Mas a gente também tem muita ansiedade porque a nossa realidade e a nossa identidade têm se tornado cada vez mais complexa e a gente se sente ansioso com isso. Eu coloquei aqui um exemplo na tela do meu país, do que acontece lá na Catalunha. As pessoas estão tentando redefinir a sua identidade. Nós vemos diferentes países, diferentes referências. Então, a questão não é só teórica, não é? É uma questão muito importante. Outra fonte de ansiedade a respeito da nossa identidade é muito real. Isso vai acontecer cada vez mais. É a nossa relação com a inteligência artificial. Aqui a gente tem alguns exemplos na tela. Isso é outra consequência das novas tecnologias. A relação entre as pessoas está mudando. A gente está cada vez mais usando a tecnologia como intermediário. A gente não se conecta mais com as pessoas. Agora tem empresas que já estão vendendo robôs animatrônicos e androides muito realistas para que você possa ter companhia. E essa tendência vai continuar, como nós vimos no Ex Machina e outros filmes. Na verdade, a inteligência artificial vai ter que ajudar as pessoas. Vai ter que ajudar com a relação entre as pessoas, porque nós estamos cada vez nos desconectando mais das formas tradicionais de relacionar. Outro bom exemplo é o filme Ela, que é um filme muito interessante, porque o personagem se apaixona com o seu dispositivo, com a sua assistente de inteligência artificial. Para mim, tem uma parte interessante no filme que a inteligência artificial, né, ela também se desenvolve, ela evolui e aprende a como ter sentimentos. Então, a gente tem uma mão de duas vias aqui. Nós vamos aprender a nos relacionar com a inteligência artificial, mas o contrário também vai acontecer. As ferramentas de inteligência artificial vão aprender sobre os nossos sentimentos para ter mais empatia. Nós já temos alguns assistentes que nos ajudam com as nossas vidas diárias. Nós temos robôs que trabalham em hospitais para dar apoio emocional às pessoas que estão lá doentes, precisando de ajuda. Então, nós estamos no momento crítico para a tecnologia. Nós temos que entender como a tecnologia vai ter empatia. E esse é um dos aspectos pelos quais nós precisamos de mais mulheres trabalhando com tecnologia. Estudos sugerem que as mulheres se interessam mais pela tecnologia quando o trabalho não se resume só a partes mecânicas, e engrenagens e parafusos. É mais sobre como você integra a empatia e o aspecto social na tecnologia.
Essa tendência que vai em direção a uma inteligência artificial mais poderosa vai continuar. A inteligência artificial, muitas vezes, faz tarefas melhor do que os seres humanos. Não só ganhar um jogo de xadrez online, mas tarefas que seriam impossíveis para nós. Por exemplo, aprender certas coisas ou criar certos tipos de software. Então, obviamente, isso traz uma grande questão, isso é um grande desafio para nós. O que vai acontecer com a nossa identidade quando a gente tiver a inteligência artificial e os robôs fazendo tarefas melhor que os seres humanos? Então, eu não gosto de interpretações extremas dessas questões. Eu não gosto de nenhum, de extremo para nenhum lado. Muitas pessoas acham que vai ser um desastre para a humanidade e que a gente vai ser completamente dominado pelas máquinas. Tem outras pessoas que dizem, não, vai ser excelente, vai ser uma maravilha, a gente não vai mais precisar trabalhar, as máquinas vão fazer tudo para a gente e a gente vai ficar feliz para sempre. Eu não acho que seja um nem outro. A gente precisa aprender a viver junto. A gente vai evoluir junto. A inteligência artificial vai ser outro componente dessa evolução cultural. E essa evolução foi destacada antes pelo autor. E com certeza nós vamos nos distanciar da nossa origem biológica cada vez mais. Porém, isso é uma questão difícil para a gente, né? Vai levar gerações e gerações para a gente realmente se adaptar a essas mudanças que são muito rápidas. Então, isso está acontecendo a nível de software. Nós nos comunicamos através da inteligência artificial, mas é claro que tem diferentes propostas, diferentes ideias para tornar isso mais viável. Tem algumas empresas que já estão trabalhando. Elas já começaram a criar interfaces entre o cérebro humano e os computadores, ou as ferramentas de inteligência artificial. Por exemplo, a Neuralink foi fundada pelo Elon Musk, que é o cara do SpaceX. Então, isso é um trabalho sério, esse negócio realmente vai acontecer. Existem projetos, existem plantas e planos para mostrar como nós podemos nos desenvolver nas próximas décadas, considerando que a gente vai diminuir as nossas limitações biológicas. Uma forma seria criando corpos artificiais. Ou incutir a nossa consciência em simulações de computador. Talvez vocês tenham ouvido falar da ideia de singularidade, ou singularity. A ideia de singularity diz que as máquinas e as ferramentas vão se tornar tão sofisticadas que, de alguma forma, nós vamos poder integrar com elas, porque a gente vai estar no mesmo nível que as máquinas, mas elas vão se evoluir mais rápido. Então, a gente precisa assumir o comando dessa evolução. Se nós não assumirmos a frente dessa evolução, nós vamos ficar para trás. E é claro que isso traz à tona uma série de questões. O Elon Musk disse algo que parece até estranho, né? Mas, como eu estava dizendo, isso é uma evolução cultural que está acontecendo, não é nada de novo. Ele disse que todos nós somos ciborgues. Eu acho que ele quis dizer o seguinte: nós já estamos fazendo uma grande interface com a tecnologia. Então, sim, tudo bem, a gente vai ter uma interface mais física no futuro, talvez, mas não é nada radicalmente novo, é uma continuação de um processo que já está acontecendo. E ele também argumenta, como ele criou uma empresa, ele argumenta que se não nos conectarmos dessa forma, nós ficaremos obsoletos. Nós vamos ficar de fora. Então, essas são perguntas que a gente tem que se fazer, né? Porque a gente vai criar esse futuro. Isso vai acontecer na nossa vida e todos vocês vão participar desse processo de um jeito ou de outro.
Agora eu vou falar sobre uma lição mais pessoal que a vida de Philip K. Dick deixa para nós. Se nós somos visionários, nós temos que embarcar nessa evolução. Talvez você tenha ouvido falar da história de Fausto. Essa é uma lenda antiga que foi reescrita muitas vezes de diversas formas. Traz a história dessa personagem que faz um acordo com o diabo porque ele quer que uma mulher se apaixone por ele. Essa é a versão inicial da história, né? Mas tem outras versões que foram lançadas depois, onde ele faz um acordo com o diabo para ele poder ficar rico, ficar bem sucedido, ter acesso ao conhecimento. Tem uma versão bem interessante que é do Thomas Mann. Ele escreveu uma versão do Fausto, onde o Fausto é um compositor, ele é um artista, e ele não consegue compor a música que ele quer. Então ele faz um acordo com o diabo para ele poder compor essa obra-prima magnífica. Mas isso acaba drenando a saúde dele, e no final das contas, vai acabar por matá-lo. Então o Philip K. Dick era mais ou menos como esse compositor. Na verdade, na última entrevista dele, ele falou sobre o livro que ele ia escrever, que ele acabou não escrevendo. Esse livro se chamaria The Owl in the Daylight, que é sobre um ser que vive à noite. A coruja, né, no caso, enxerga bem à noite, mas de dia ela é cegada por muito pelo sol. Então isso é uma metáfora. É uma metáfora de alguém que tem uma visão. E essa é uma visão tão forte que a pessoa não consegue absorver. E isso é exatamente o que aconteceu com o Philip K. Dick. Então, no livro, um compositor seria invadido por um alienígena. O cérebro dele seria invadido por um alienígena. Ele começaria a compor músicas incríveis, mas o cérebro dele passa a se decompor. Ele vai morrer. Então, ele tem que escolher entre uma vida normal ou ser um grande artista. O que vocês fariam? Esse é o dilema que o Dick tinha na vida dele. Por um lado, ele era um homem de família, ele era um cara muito carinhoso, ele adorava mulheres, porque ele tinha cinco esposas, ele teve cinco esposas, mas por outro lado, ele tinha visões. E essas visões acabaram por deixá-lo famoso. Isso só no final da vida dele, quando ele conheceu o Ridley Scott e eles fizeram o Blade Runner. Então a gente precisa encontrar um equilíbrio entre esses dois aspectos da nossa vida. É uma escolha que todos nós temos que fazer. E depende da gente. O que vocês preferem? É muito difícil ter as duas coisas. Então, eu agradeço muito pela atenção de vocês. Vocês podem fazer perguntas se vocês quiserem. Podem perguntar sobre o Philip K. Dick ou qualquer outra ideia que eu mencionei. Obrigado. Muito obrigado. Ok. This is on? Ok. Okay. Pessoal que está com radinho, pode fazer perguntas aí, que ele tem um radinho de tradução. Qualquer pergunta sobre o Philip K. Dick, qualquer pergunta sobre a importância da ficção científica no nosso mundo atual, podem fazer. Hey. So, what do you think? Are we real? O que você acha? A gente é real ou não? Does it matter? Não importa. That's of course the question. Claro que essa é a pergunta, né? Well, some physicists actually are trying to. Alguns físicos estão tentando provar que a gente está morando, na verdade, dentro de uma simulação. Tem gente trabalhando nisso. E eles argumentam que se a gente está vivendo dentro de uma simulação de computador, então a simulação não pode ser infinita. Ela precisa ter algum tipo de fim. Precisa ter algum
alguma partícula que simula o nosso mundo. Então, eles fazem experimentos de física para ver se tem alguma ruptura no tempo-espaço, para ver se o tempo-espaço é feito de pequenos cubos. Tem gente que acredita que a gente vive numa simulação. Eu acho que o jeito que eles tentam resolver essa questão não está correto. Né? Tem muitas formas da gente simular a realidade com um grande nível de detalhe em termos do que a gente vê. E a gente vê isso nos simuladores, né? Conforme você chega mais perto de alguma coisa ou de um objeto, ele fica mais detalhado. Então, eu não sei se dá para provar se a gente vive ou não dentro de uma simulação de computador. I think the important answer is, do we live in a... Eu acho que a questão importante é se a gente vive numa realidade manipulada. E será que a gente sente o efeito disso? Será que está faltando outra coisa? Porque a gente está ligado a uma certa visão da realidade, né? Então, eu acho que essa é a pergunta que a gente pode tentar responder. Como nós podemos ter a certeza de que nós temos todo acesso à informação? Que não é uma questão de quanta informação, mas uma questão de filtros, né? Não pode haver filtros que nos impeçam de conseguir uma visão abrangente de tudo. Então, acho que essa aqui é a questão. Mas é claro que é uma questão filosófica, né? A gente nunca vai responder isso. Você falou sobre implantar a nossa consciência. You said something about implanting our consciousness in a robot. So I would like to know, what is your take, and can we acquire more memories in our consciousness when you put that into a robot, or do you think it would just be a way to keep that consciousness alive for the next generations and our close family members? Okay, that's another of the great philosophical... Bom, essa é uma outra grande questão filosófica, né? Qual é a consciência? O que é a consciência, perdão? E será que a gente pode criar isso de alguma forma? E existem opiniões muito incisivas na filosofia tradicional a respeito disso. Tem um matemático que talvez você conheça, porque ele fez um filme recentemente, chama Alan Turing. Ele foi um dos matemáticos que decodificou os códigos alemães na Segunda Guerra Mundial. Mas o trabalho teórico dele foi até mais importante. Ele criou a base para os computadores atuais. Então, uma das perguntas que ele sempre fez foi: será que os computadores podem pensar? Ou será que eles vão conseguir pensar um dia? E ele percebeu que é muito difícil definir a consciência ou o pensamento. Então, ele mudou a pergunta. Ele disse: eu não sei como responder isso, eu não sei como essa pergunta pode ser respondida. Para mim, a questão é a seguinte: será que nós podemos distinguir quando estamos lidando com o computador e quando estamos lidando com o ser humano, com todos esses aspectos, sentimentos, empatia? Porque se chegar um momento onde a gente não consegue distinguir, aí não importa. Se ele se comporta como se tivesse consciência, então ele tem uma consciência. Porque eu não sei se você tem uma consciência. Eu sei que eu tenho. Porque eu moro dentro da minha cabeça. Eu sei o que eu penso, mas eu não sei o que você pensa. Então é bom que a gente possa utilizar esses critérios de comportamentos, né? Mas aí tem a questão: será que a gente pode criar essa consciência? Eu acho que em algum momento, se você aceitar que nós somos feitos de moléculas, o cérebro é realmente um organismo complexo. Eu acho que é provavelmente o objeto mais complexo do nosso universo.
Então, é muito difícil simular a atividade cerebral. A gente precisa simplificar muito um modelo de computador para isso. Mas talvez a gente seja capaz de criar uma estrutura neural que se comporta muito de maneira muito parecida com a nossa. O nosso cérebro é diferente, o cérebro de todo mundo é único. Redes de computadores e redes neurais são muito diferentes, então a gente teria que criar uma coisa distinta para cada indivíduo. Eu acho que em algum momento vai ser possível, porque de alguma forma a computação sempre evolui, não é? Então isso seria outra interpretação daquela questão da singularity. A gente vai chegar num nível onde a gente consegue simular todos os processos do cérebro e a relação deles com o corpo. Mas eu acho que essas coisas não acontecem da noite para o dia. Então, com certeza, vai ser uma evolução. A gente vai evoluir com essas interfaces neurais. E os robôs? Eu não acho que a gente vai ver tantos robôs como a gente vê no filme, né? Como o Robocop, que parece um ser humano. Isso não é muito prático, mas nós vamos sim ver muitas ferramentas de consciência de inteligência artificial evoluindo em diferentes dispositivos para nos ajudar a se comunicar com a gente, analisar a informação, ajudar a resolver problemas, mas vai ser um processo de evolução. Mais alguma pergunta? Comentando sobre a pergunta dela. Você acha que dá para copiar a consciência de alguma pessoa se isso acontecer? Você acha que dá para considerar a mesma pessoa? Se você copiar a consciência de uma pessoa, dá para considerar ela a mesma pessoa? Essa é outra questão filosófica clássica. Muitas pessoas já questionaram isso sem essa transmissão de consciência. Tem filmes onde você vê que você pode fazer uma cópia sua e outra pessoa pode assumir a sua identidade, pode ter a mesma personalidade e seria você, né? Mas para onde a sua consciência vai ser transferida? Né? Para essa cópia, para aquela cópia, ou para outra cópia com a sua própria consciência? É a mesma situação. Se você aceitar que a sua identidade é definida pelos seus atributos físicos, e se você simular esses atributos físicos até um certo ponto, vai ser exatamente como você. As ideias que você tem sobre o mundo, seus pensamentos, suas ideias sobre você mesmo. Se nós aceitarmos que esses processos são processos cerebrais, então isso pode ser simulado. Eu acho que a questão interessante aqui, como eu falei, é que isso é um processo de evolução. Os seres humanos vão diversificar. Algumas pessoas vão pender para um lado, tem outras pessoas, já tem gente que tem muito dinheiro que está financiando esses projetos para serem imortais. Essas pessoas querem desenvolver tecnologias para se digitalizar e para se transferir para alguma simulação. Mas nem todas as pessoas vão poder pagar isso, obviamente. Tem gente que fala, eu quero um outro corpo para poder voar pelo espaço. Tem gente que prefere viver num mundo virtual. Então, é um daqueles elementos da nossa evolução. Diferentes seres humanos vão reagir de diferentes formas. E a ficção científica apresenta diversos cenários onde isso acontece. E eu acho que isso vai acontecer. Vai acontecer quando a gente for para o espaço, a gente vai ter que se adaptar a outros ambientes. Eu escrevi alguns textos sobre isso. Então, se você fizer uma busca no Google pelo meu nome, você vai encontrar os meus textos. Tem mais uma pergunta ali. There's one who has the microphone. Oh, okay. Eu tô aqui. I would like to know Dick's opinion and your opinion.
if we live in a simulation, how come the ones that control us would allow us to, you know, to be enthusiastic about getting to know different universes and galaxies, and even the fact that you have access to information that there are other planets, you know, we know that they are out there. Is this part of the simulation, or is this maybe a lie that is perpetrated, you know? I mean, if has Philip K. Dick said something about this at some point, and what is your opinion about it? Okay, good question. So I explained that Dick had this intuition that bom, como eu disse, o Philip K. Dick tinha uma intuição que a nossa realidade não era exatamente o que ela parecia. Tem alguma coisa por trás, né? E ele acreditava que tem algum tipo de inteligência por trás disso. Tem um filme que chama Vast Active Life Intelligence System. Ele escreveu esse livro, ele sabia que tinha alguma coisa lá fora, mas ele não sabia exatamente o que, que era. Às vezes ele achava que era, de repente, um extraterrestre fazendo um experimento com a gente, todo tipo de coisa. Como ele não sabia o que estava acontecendo, ele escreveu sobre isso. Talvez seja um ser mais inteligente, um ser superior que esteja nos, se comunicando conosco. Mas ele não sabia o que, que ele era. Isso é uma questão muito comum na ficção científica e existem várias respostas para isso. Um dos meus autores favoritos é um polonês. O nome dele era Stanislaw Lem. E ele explicou esse problema. Ele disse que isso não acontece só com essa questão da gente talvez viver uma realidade falsa, mas no nosso próprio universo a gente pode encontrar seres que são tão poderosos e tão inteligentes que a gente, eles não podem se comunicar conosco, a gente não consegue se comunicar com eles, é muito difícil para entender as motivações desses possíveis seres que existem, porque eles estão fazendo o que estão, porque a gente tem as nossas próprias categorias de motivação, né? A gente sabe o que é altruísmo, a gente sabe o que, que é a lei, a gente sabe quais são os nossos instintos, instintos territoriais, mas outros seres podem ter instintos totalmente diferentes e outras motivações, pode ser um cientista fazendo um experimento. Por exemplo, tem uma série de livros de um autor chamado Philip Farmer, onde todos nós acordamos depois de morrer em um grande mundo chamado de O Mundo do Rio, onde tem pessoas de todas as épocas da história. Eles não sabem por que estão lá, nem quem que colocou eles lá. Então, essa série de books, de livros, é a história dessa tentativa de encontrar a origem e os criadores. Mas a questão é sempre essa. É claro que todos nós queremos encontrar um significado na nossa existência, né? Então, essas são as perguntas tradicionais feitas de outra forma. Mas eu acho que é uma dessas respostas que a gente precisa ter uma busca pessoal, a gente precisa responder na nossa própria vida. E no final, a gente precisa criar o nosso próprio significado, a gente precisa encontrar o nosso próprio lugar no universo. Tem mais alguma pergunta? Eu quero saber se você acha que os sonhos elétricos realmente refletem o que o Felipe falava sobre o futuro. Será que reflete essa visão ou não? Ok. Muita gente discutiu isso, né? Qual é o nível de fidelidade disso? E é muito mais fiel, muito mais realista do que os filmes de Hollywood, com certeza. Parece que é uma coisa mais antiga, né? A forma como eles mostram as histórias, porque essas são histórias que foram escritas nos anos 50 e nos anos 60. Então, elas são um pouco antiquadas. Essa ideia de realidade falsa e de memória falsa, na época, era muito inovadora. Agora, a gente está acostumado com isso. A gente vê isso nos filmes o tempo inteiro, então isso não é tão surpreendente hoje em dia. Mas eu acho que é uma coisa muito fidedigna, muito fiel às histórias originais. Alguns elementos foram mudados nas histórias,
mas eles mantiveram outros elementos. Nós vemos isso também nos filmes de Hollywood. Por exemplo, O Vingador do Futuro. O Vingador do Futuro foi baseado em uma história bem curta, num conto, onde eles não vão para Marte, nem nada do que acontece no filme está no conto original. Não tem nenhum espião, não tem nenhuma trama, mas eles conseguiram manter aquela mesma ideia, aquela questão da memória falsa, de uma realidade baseada numa memória falsa no filme. Eu acho que isso é mais importante. Por exemplo, no novo Electric Dreams, tem muitas cenas de sexo, né? Isso era impensável antigamente. Nos anos 50 e 60 não dava para fazer isso. E tem questões, tem histórias de mudanças de sexo, tem muitos elementos onde eles tentaram, que eles tentaram modernizar essas histórias, mas no geral, eu acho que é um programa, uma série muito boa. Talvez não tenha assim um grande orçamento para efeitos especiais, mas as ideias estão lá. Mais alguma pergunta? Acho que está acabando o tempo. Então, eu agradeço novamente. Muito obrigado pela atenção de vocês. Eu me diverti muito estando aqui. Ótimas perguntas. Espero que vocês tenham gostado. E vocês agora têm muito no que pensar, né? Salvador, tempo bom, hein? Está mostrando. Salud. This is the Mark. Pessoal, eu fico feliz que vocês se interessam por Philip Dick, né? Foi essa ideia que a gente pegou para homenagear os 90 anos. E só para pegar aqui a carona, Salvador é um escritor de ficção científica também, tá? Eu não sei o quanto de Philip Dick tem na obra dele, mas depois a gente pergunta para ele. Do I get some? Okay. Yeah, as I said in the beginning, a very strange person. É, como eu falei no começo, sou um cara bem estranho. I like science. Eu gosto de ciência e eu gosto de filosofia, porque ambas estão conectadas. As duas vertentes tentam explicar o nosso mundo, porque o mundo tem sim significado, o mundo tem outros elementos. E a ciência por si só não pode explicar de onde isso vem, ou como nós vamos chegar ao significado da vida. Então, para mim, a ficção científica, desde o começo, foi o lugar ideal para a gente fundir esses dois mundos. Eu estava explicando antes que nós, como seres humanos, temos essa capacidade de prever o futuro. Nós fazemos isso no nosso cérebro, no lóbulo frontal do cérebro. Nenhum outro animal tem essa parte do cérebro. Nós criamos possíveis cenários sobre o que vai acontecer. Então, nós nos planejamos e antecipamos os eventos. Dessa forma, a gente consegue antecipar certas situações. Nós pensamos no que pode dar errado se a gente fizer alguma coisa. Então, a ficção científica é uma extensão dessa habilidade que é muito humana, de criar cenários futurísticos. Não quer dizer que aquilo vá acontecer, mas isso nos ajuda a decidir o que nós queremos fazer e a entender as consequências disso. Então, eu tenho um roteiro sobre o Dick, eu espero que um dia eles façam um filme sobre a vida dele, porque a vida dele é muito interessante. Eu tenho alguns livros de aventura e outras publicações, mas eu preciso agradecer o Sal, porque ele foi quem me convidou, então estou muito contente com o convite.